Galera, vou compartilhar com vocês este mod aqui muito bacana, este mod de Azal Delta postado pelo Diego Forfan, nosso parceiro aí do canal aí, nosso amigo Diego Forfan. Ele havia postado aí, eu havia ficado de terminar os ajustezinhos para ele aí e não havia me dado tempo, mas agora estou compartilhando com vocês aí tudo ajustadinho, bonitinho, né? Que ele posta os mods, que nem o mod UFO lá, eu dei uns ajustes pra ele também. Então, tá aqui esse mod aqui também muito bacana, ó, que é um planador, ó, um Azal Delta, que você pode estar utilizando aí no seu GTA San Andreas. Então, aqui comigo vão ser 4 modelos que ele havia deixado lá pra mim. Aí eu coloquei aí direitinho, tá no esquema, vou deixar o link na descrição aí, ó. São 4 modelos, começando por este daqui, ó, que é uma branco, vermelho e verde, ó. Vocês estão vendo aí a lona da Azal Delta, tá? Deixa eu demonstrar os outros modelos, ó. Esse aqui é o verde, vermelho e branco, tá? Vamos ter também este outro modelo aqui com a lona colorida, tá? Roxo, vermelho, rosa, laranja, amarelo, vai estar aí na pastinha como colorida, que também tá muito bonito, ó, a lona. Tá bem legal, hein? Temos também aqui a lona do com as cores do Brasil. É azul, verde e amarelo, ó, as cores do Brasil, essa lona que está também muito bonita. Show de bola também, ó. Que é a lona que ele havia deixado, né? Vamos poder estar testando. Bem legal também, ó. E temos também aqui a lona que é mais a minha cara, a lona preta com a faixa amarela, ó. Eu gostei pra caramba daqui, ó. É simples as cores, mas ó, eu achei bem legal essa lona também preta, tá? Eu achei muito legal. E os comandos é bem simples. Vocês vão lembrar aí o pessoal que usa, por exemplo, aquele Cleo mod de voar, faz o CJ voar como um personagem de Dragon Ball Z, ou aquele mod de superpoderes. Vai ser o mesmo esquema, tá? Vai ser fácil para vocês controlarem, ó. Então é o seguinte: após vocês instalarem, o Diego Forfan havia deixado o arquivo data lá quando ele baixou, mas eu mudei o esquema para facilitar, porque tem muita gente que tem um GTA editado, tunado, modificado. Então eu deixei no esquema bem mais fácil. Vocês leiam o arquivo tutorial de instalação que eu deixei. Vocês vão ter que adicionar uma linha na pasta, no arquivo gta.data, que está na pasta data. Vocês leiam que vocês já vão entender. Apenas uma linha lá no comecinho, que é para ele poder reconhecer os arquivos da estrutura aí 3D
da Asa Delta, tá? Adicionando, adiciona o Cleo Mod na pasta Cleo e adiciona um outro arquivo dentro da pasta Maps. Vocês já vão entender facinho, tá? E os arquivos da estrutura 3D da Asa Delta dentro do GTA 3.img, o arquivo que está dentro da pasta Models, com o programa Alsys IMG Editor. Bom, aí até aí todo mundo já deve saber até hoje, qualquer coisa é só pesquisar aí que eu tenho tutoriais aí de como instalar mods, Cleo Mods, lá no meu blog vai ter tudo, no começo do blog tem vídeo tutorial, não se preocupem. E outra coisa, este mod aqui com todas essas quatro lonas, ele só vai ter aí no meu blog, a não ser que alguém pega e distribua aí, não tem problema não. Mas só vai entrar no meu, vai encontrar comigo no meu blog, porque o Diego For Fun, ele editou esse esquema aqui, né? Aí eu verifico pra ele, faço os ajustes necessários pra ele, pra poder divulgar o mod 100% confiável de usar. Então as quatro lonas só vai ter lá no meu blog lá, tá? Ele com as quatro lonas. Em outros lugares vai estar com o esquema do Diego For Fun, como ele deixou lá. Aí eu faço os ajustes pra ele, igual o mod lá do UFO e os outros mods lá do estilo Farin Band. Eu vou deixar até na descrição aí pra vocês verem os mods lá que a gente trabalha aí como parceria. Então tá aí. Então os comandos são o seguinte: a tecla de pulo e a tecla de soco. Normalmente é Shift e Ctrl do lado esquerdo, ó. Ctrl, ele bate, tá vendo? Ctrl, Shift, ele pula. Aperta as duas teclas junto. Ó, apertou. Não tô mexendo em nada, tá? Ó. Se você deixar, se ele encostar no chão, ó. Se ele encostar o pé no chão, ó, ele desativa o modo de Asa Delta, ó. Tá? Pra fazer ele ir pra frente, ó, aperta Space, a tecla de espaço, pula e espaço, ó, ele dá um impulso pra frente, ó, ele já vai planando. Se você segurar a tecla espaço, ele vai acelerar, tá? O controle, ó, lado direito, lado esquerdo, pra cima e pra baixo, é tudo no teclado normalmente, ó, a tecla que faz ele andar, que controla, ó. Então, Ctrl Shift Space W vai para baixo, S para cima, letra A, letra D, e para sair, ou você vai até o chão, ó, para sair, só encostar lá no chão, ó, ele desativa. Ou você pode apertar Enter, tá? Ele solta. Caso você esteja no ar e aperta Enter, você pode ativar de novo enquanto ele estiver caindo, ó. Você pode ativar de novo, ó, com Shift e Ctrl. Ele volta a pegar de novo a Asa Delta, tá? Então Space acelera, para frear, para diminuir a velocidade, ó, Shift. Ó, ele vai diminuindo até ele parar, ó. Ele começa a inclinar. Aí ele vai descendo aos poucos até o chão. A Asa Delta. E é isso aí, galera. Você pode dar um passeio panorâmico aí pela San Andreas. Olha só como fica bem legal, ó. Vou dar um voo rasante aqui, ó. Pode ir bem devagarzinho, de boa, admirando a paisagem. E à noite também fica muito legal. Você pode estar passeando de noite também aí com a sua Asa Delta. E fica muito legal, ó. E é isso aí, galera. Beleza, então? Quem quiser testar aí esse mod bacana,
pode estar baixando aí no meu blog. Se quiser ver a versão do Diego Forfun, pode baixar no blog dele também lá, que eu vou deixar na descrição aí. O link do blog dele, do canal, tudo. Para vocês poderem estar visitando ele lá, ver as novidades que ele posta lá, os skins em HD. Tudo em alta definição, né? Então, olha só que legal. Beleza, então, galera. Então, fui.